Voltamos para o nosso segundo bloco e agora você vai conferir a Hora da Revisão, um especial sobre freios. Você vai ver agora um produto para pastilha de freio que deixa o seu carro sem ruído. Confira. Olá, pessoal do 100% Motor. Estamos aqui na Rake Car para mais uma Hora da Revisão. Hoje sobre o sistema de freios. É uma coisa muito importante para vocês. Dá os passos do procedimento para fazer a manutenção do freio. Bem, o primeiro passo é você fazer a identificação do fluido de freio, tá? Isso é feito através da cor do fluido, é a cor característica que vem em cada dote do fluido, tá? Isso é muito simples de se identificar, né? Basta olhar no reservatório de freios que você vai ver a cor do fluido, tá? Que vai te identificar o dote a ser usado. Temos aqui três tipos de fluidos de freios, né, com dotes diferentes. Quando for fazer a aplicação do fluido, identifique pela cor, tá? Aqui temos o fluido, o dote 4, que você identifica pela cor vermelha, tá? O dote 3 pela cor azul e um dote 4 especial pela cor transparente. Jamais misture os dois fluidos, porque isso pode causar uma reação química danificando todo o sistema de freio do veículo. Aqui vai uma dica muito importante na hora de fazer a revisão do sistema de freio. Nunca deixe a pinça de freios pendurada sendo sustentada pelo flexível, isso pode danificar o mesmo. Outra dica também é a limpeza do cubo de roda. Com uma lixa de ferro você faça uma limpeza, tirando corpos estranhos, ferrugem, para quê? Para melhor assentamento do disco. Isso é muito importante porque evita vibrações do pedal de freio. É muito importante verificar o estado de conservação das pinças de freios. Coifas, guarda-pós, estados dos pinos guias têm que estar em perfeitas condições. Bem, outro ponto importante e polêmico é a troca do disco ou não. Isso se verifica medindo o mesmo. Estando dentro da espessura, você pode retificá-lo para melhor assentamento das pastilhas. Estando fora da medida ou ovalizados, troque por um novo. Após a montagem do sistema de freios, é necessário a troca do fluido de freio. Por quê? Com o passar do tempo, ele perde as propriedades hidráulicas, assim comprometendo todo o sistema. Depois do sistema de freios montados, temos que fazer a sangria dos freios, né? Isso deve ser efetuado através da máquina do sangrador de freios. Por quê? Porque essa máquina ela não exige esforço no pedal de freio, né? Estamos aqui com um ótimo equipamento, sangrador de freios da SAC Eletrotécnica. É um sistema muito bom que pressuriza o fluido de freio, mandando para o reservatório e através do sangrador da pinça de freio, ele elimina o fluido velho sem esforço no sistema. É isso aí, pessoal do 100% Motor. Fica mais essa dica, né, para efetuar a sangria do sistema de freio e a submissão do fluido, sempre com equipamento, nunca usando o pedal do freio, para você que não ocorra ruptura da membrana do cilindro mestre.